A gente abre a edição de hoje falando de solidariedade. Um menino que foi atropelado em Santa Rita do Sapucaí, no sul do estado, conseguiu ajuda para realizar uma cirurgia. Uma coisa boa, hein? A operação de Lucas ocorreu no finalzinho de novembro. O garoto ainda usa uma sonda, que não vai ser mais permanente. Ele ainda volta para mais consultas e para avaliar a uretra, canal por onde passa a urina. Nos dias em que ficou no hospital, ele fez vários amigos e conquistou toda a equipe. Lucas, ele foi um menino muito esperado, né? Pela equipe de enfermagem e pela equipe médica. Eu tô bem. Preparado para jogar uma bolinha? Uhum. Quando você chegar em casa, qual vai ser a primeira coisa que você vai fazer? Dar um abraço nos irmãos ou jogar a bolinha mesmo? Dar abraço nos meus irmãos. Tá com saudade do pessoal? Uhum. Há um ano, o menino passava por esta estrada. Ele parou para consertar a corrente da bicicleta. E aí, um caminhão deu ré e acertou o garoto. A uretra havia sido esmagada. Lucas precisaria de uma sonda. Pela última vez, eu que levei para trocar a sonda, falei com o oficial, que eu fiquei mais ou menos umas 3 horas dentro daquele hospital, aqui em Santa Rita, para trocar essa sonda. Foi trocar, falei com o oficial. Dói o coração da gente. A partir do momento que vocês mostraram o caso do Lucas, a dimensão, né, a amplitude foi bem grande. Nós recebemos doações de várias cidades. Toda a equipe que participou da cirurgia, que acompanhou o grupo de enfermagem. A cirurgia, graças a Deus, ocorreu tudo bem. É como o doutor falou, agora é só esperar mais para frente para poder tirar essa sonda.